Em comemoração aos 100 anos da Semana de Arte Moderna de 1922, um dos episódios mais marcantes da história cultural brasileira, Goiânia promove o evento Goiânia em 22. 100 anos depois, inquietações modernistas. A equipe técnica do MAG passou o dia realizando os últimos ajustes. É aqui que o público poderá contemplar a comemoração da Semana da Arte Moderna, que completou 100 anos. Uma exposição recheada de grandes obras, seja em tela ou escultura. Nós teremos agora, de 11 até o dia 18, uma série de eventos, né? Começamos hoje com a palestra de Heleno Godoy e teremos várias ações em vários locais. Goiânia começou tarde no mundo das artes, só na década de 50, mas contribuiu de forma significativa para esse grande processo. Nomes importantes daqui estarão presentes na exposição. São em torno de 45 artistas que estão compondo essa exposição. Nacionais, assim, todos são nacionais, mas assim, do contexto goiano e do contexto nacional. Para hoje à noite, além da exposição, o público também poderá assistir a uma palestra com o artista Heleno Godoy. Ele pretende falar com os visitantes sobre o processo de transição do modernismo. O que eu vou tentar mostrar é que tudo aquilo que veio na metade do século XIX e que é anti-romantismo já é moderno, mas não é necessariamente modernista. O modernismo vai acontecer, começar na Europa, mas no finalzinho do século XIX, mas no Brasil vai começar depois de uns 15, 14 anos já do século XX. A programação também inclui apresentações culturais, uma mistura de performances e música. Será uma série de apresentações hoje à noite e a nossa, ela conta um pouco do próprio manifesto antropofágico. Então a gente traz músicas, traz canções, poemas, então é um compilado mesmo de apresentações dentro de uma só. Dançar, dar, um pouco, catira, catere,